Olá, famílias, olá, crianças. Vamos dar início à nossa aventura de hoje. Então, vamos lá. Essa é a letra B. O som da letra B é B. Vamos ler a família silábica da letra B. B, A, ba. B, E, B. B, I, bi. B, O, bo. B, U, bu. B, An, U, bão. Essa é a letra C. O som da letra C é K. Deixa eu marcar direitinho aqui. Ficar melhor. K, A, K. K, O, co. K, U, cu. K, An, U, cão. Essa é a letra D. O som da letra D é D. D, A, da. D, E, D. D, I, di. D, O, do. D, U, du. D, An, U, dão. Essa é a letra F. O som da letra F é F. Pode falar quando a gente for pronunciar os sons, pode dizer com intensidade. Não precisa dizer rápido, não. F, A, fa. F, E, fé. F, I, fi. F, O, fo. F, U, fu. F, An, U, fão. Essa é a letra G. O som da letra G é G. G, A, G. G, O, go. G, U, gu. G, An, U, gão. E essas são as letras CH. Lembra que a tia falou ontem que a letra C ficou com pena da letra CH e resolveu se juntar a ela e pedir emprestado o som da letra X. Então, o som das letras CH é X, que é o som do X. X, A, xa. X, E, xe. X, I, xi. X, O, xó. X, U, xu. X, An, U, chão. Agora vamos à leitura das palavras. B, O, L, A, X, A, bolacha. X, E, G, A, chega. K, A, X, U, cacho. F, I, X, A, ficha. F, E, X, A, D, U, fechado. Então, aqui a letra ela tá com som de E. Acontece algumas vezes, a letra E tem o som de E. X, U, chuchu. Agora, crianças, é com vocês.